nos postos de habilitação. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita aos senhores deputados que a subscrevam. A presente reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão. Essa presidência passa à primeira fase da ordem do dia, compreendendo a discussão e a votação de pareceres sobre proposição sujeita à apreciação do plenário. A presidência retira de pauta os projetos de lei número 5.236 e 5.442/2018, por haverem sido apreciados em reunião anterior. Presidente, suspende por alguns minutos. Sim, senhor presidente. Com a palavra, o deputado Ulisses Gomes. De autoria da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, a resolução em epígrafe aprova as contas do governador do Estado referente ao exercício 2016. O projeto de resolução em análise visa aprovar as contas do governador relativas ao exercício 2016 e resulta de deliberação desta comissão quanto da apreciação da mensagem do governador número 228/2017, por meio da qual as contas foram enviadas à apreciação da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Senhor presidente, após análise do impacto financeiro do quadro, o Tribunal de Contas determinou ao Poder Executivo e à Secretaria de Estado da Fazenda, nos exercícios seguintes, que observasse a legislação no que tange aos aportes para a cobertura do déficit atuarial e o déficit financeiro do regime próprio da Previdência, em relação à meta de resultado primário fixada pelo anexo das metas fiscais da Lei de Diretrizes Orçamentárias, o Tribunal de Contas do Estado constatou que a meta definida em 2016 foi de um déficit de 4,89 bilhões de reais e que o Estado obteve resultado primário também deficitário de 3,25 bilhões de reais, abaixo, portanto, do 1,64 bilhões da meta prevista. Em relação ao resultado nominal, do Estado alcançou 6,64 bilhões, de modo que ultrapassou em 1,87 bilhão a meta de 4,77 bilhões, ou seja, o crescimento da dívida fiscal líquida foi superior ao planejamento. Em resposta, o Poder Executivo afirmou que a situação não teria ocorrido se os aditivos dos contratos da dívida da União tivessem sido assinados dentro do prazo estabelecido. O Tribunal de Contas, por sua vez, entendeu que o Decreto de Calamidade Pública Financeira dispensa a Minas Gerais o cumprimento das metas fiscais, mas determinou que o Estado se esforçasse para cumpri-las. Diante do exposto, senhor presidente, opinamos pela aprovação em turno único, seguindo a orientação do Tribunal de Contas do Estado, do projeto de resolução número 60/2008, na forma do original. Orientando seu pai. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado o parecer. Projeto de lei número 2276/2015, do deputado Celinho do Sintrocel, que dispõe sobre a instalação de alarme de pânico no transporte público de passageiro intermunicipal. Em reunião anterior, foi concedida vista do parecer, que concluiu pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Segurança Pública ao deputado Gil Pereira. Com a palavra, o deputado Gil Pereira. Senhor presidente, estou abrindo vista porque vai ficar às 24 horas, vai ter reunião daqui a pouco, então peço que eu abra mão da vista. Pode continuar a votação. Obrigado, deputado Gil Pereira. Continua em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado o parecer do projeto de lei número 2276/2015, em primeiro turno. Essa presidência passa a terceira fase da ordem do dia, compreendendo a discussão e a votação de proposições da comissão. Indago aos senhores deputados se há alguma matéria a ser apresentada nessa fase. Não havendo e cumprida a finalidade da reunião e nada mais havendo a ser tratado, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os deputados membros da comissão para a próxima reunião ordinária e para a reunião extraordinária de amanhã às 10h30 no auditório José Alencar, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.